Apita o juiz, começam as emoções. São os primeiros movimentos do primeiro tempo. Rafael Trace apita o jogo, auxiliado pelo Elton Nunes e pelo Éder Alexandre. Passe longo. Passou, ficou cara a cara. A chance. Gol! Bola tocada aqui atrás. E a bolinha anuncia gol. Passe longo. Bateu pro gol. NBA, Minnesota Timberwolves contra Golden State Warriors. Hoje, 10 horas da noite, ao vivo no Sport TV 3. Tentativa pela esquerda. Passou bem. Passe, toque de cabeça. Gol! Bola pro lado, é jogo de campeonato. Marcada a falta. A falta indiscutível, amarelo bem aplicado. Com espaço pela direita, que se apresenta. Passe longo. Olha a bola. Bateu pro gol! Condição legal.
consegue o cruzamento. Clareou o lance. A chance. E o juiz apita o fim do primeiro tempo. Começam as emoções do segundo tempo. São os primeiros movimentos. Boa bola. Se complica, perde a bola. Tem bolinha, tem gol. Tentativa pela esquerda. Esperto fazendo a roubada. Cortou. Tem chutão pra frente. Com espaço pela esquerda, se apresenta. Ganha a dividida. Bateu pro gol! Ajeitou. Saiu a bola. Ótima bola. Bateu pro gol. A chance. Perdeu. Não costuma perder gol assim, não. Passe longo. Tem bolinha, tem gol. Clareou, boa bola. Cruzou. Toque de cabeça. Não costuma perder gol assim, não. Olha só como ele sobe sozinho.
fim de jogo. Obrigado pelo carinho, obrigado pela companhia, valeu demais. Sport TV, somos todos campeões.